comedores de tapioca com beterraba. Estamos aqui mais uma vez, novamente, de novo, para gravar sobre esta belezura que está contagiando todos no mercado. E hoje vamos falar nada mais nada menos que a Volker. E estamos aqui também com o Big Punchline. Um cara muito gente boa e bonito, não? Cheguei nesse planeta, já grava é comigo. Que tem punchline, eu sou no umbigo. Pede o ar aqui. Bom, então, antes de mais nada, vamos mostrar essa lindíssima caixinha aqui, ó. Night Kings, é o que a gente vai falar hoje aqui, ó. Da Volker, novidadíssima no mercado, logo menos nas tabacarias. Uhul! Mas antes de falar sobre ela, eu vou falar, vou mostrar a caixinha de todas. Porra. Porque, mano, as caixinhas são maravilhoscas. Eu tô querendo rimar também. Você tenta rimar, mas essa puta é minha. Vendo punchline, só soco na espinha. Bora, vou começar aqui, ó, com a Welcome to Jungle. Isso significa as araras. Logo depois, vemos aqui a Iceberg, do tamanho da sua prima. E logo depois, Spaceman. Mano, essa eu achei a embalagem mais fodida de todas. Acho que é feita pro canal. Essa embalagem é do Planeta Tufi. Tinha que se chamar Planeta Tufi. Logo depois, a Faraó, lá das catacumbas. E para terminar aqui as seis embalagens maravilhosas, temos o El Patrão, com essa caveira mexicana maravilhosca. Chega! Eu gostei dessa caixinha, ela é sensacional. Tem que continuar. Não. Bom, mas então vamos para o que interessa. Logo começando aqui, ó. A embalagem Volker. O corte é bem padrão da Volker. Padrão Volker. O que você acha da... do corte? Eu gostei desse tabaco com um corte padrão. Tem punchline, só soco na mão. Boa. Ainda bem que eu já tinha preparado, hein? É verdade. Bom, já que falamos do corte, vamos para o cheiro. Cara, o cheiro me lembra, não sei, tipo uma blueberry, juntamente com uma blueberry, juntamente com uma framboesa, juntamente com uma framboberry. Podemos dizer que é aquele mix de berries, aquelas frutinhas. Cara, é um cheiro doce e dá aquele leve frescor, tá ligado? Tem uma leve blueberry mentolada, mas é leve, sente só. Gostei muito desse cheiro, ele é cabuloso, bem punchline, só soco no pescoço. Cara, o sabor dela é que já tá quase no final da sessão, a gente enrolou um pouco aqui pra começar. No começo ela tinha um sabor mais presente do... daquela geladinha, tá ligado? Daquele frescor. O ice, acho que seja um ice, acho que nem é uma menta. Se você só dava aquela puxada, vinha o doce, dava aquela... suavizada. Mano, e esse doce, vocês não vão acreditar, mas ele me lembra muito uma Schnozberry, tá ligado? Ou até a Boysenberry, não sei qual das duas, porque as duas pra mim se parecem muito. Experimenta um pouco agora você... Opa, calma lá, agora que eu me lembrei aqui, Baby Punchline não pode fumar, menor de idade. Menos de 18? Não pode. Pode ser bombado, pode ser musculoso. Baby Punchline não pode fumar. Não consegue, né? Eu queria muito conhecer esse sabor, Baby Punchline, que faz o que é tudo. Olha aí, filha da puta. Já que o Baby Punchline não pode provar, então eu mesmo vou ter que te falar. Isso é contagiante. Cara, o sabor lembra muito a Schnozberry pra mim. Não, lembra mais a Boysenberry. O sabor lembra, porém não é tão forte igual, tá ligado? E ela tem aquele leve frescor no final. Na hora que você puxa. Na hora que você solta, você sente aquele docicado, mas não é um doce enjoativo. Mas, mano, ele, tipo, me lembra muito e eu gosto muito da Boysenberry, tá ligado? Então, é uma boa porque é um fumo de fácil acesso, não vai ser um fumo caro, eu acredito, no mercado. Tanto que o slogan deles é o premium que ficou barato, alguma coisa assim, tá ligado? Não sei. Mas, mano, o sabor dele é bem delicioso, porque, tipo, normalmente os doces são muito doces e acaba dando aquela enjoada. Já esse não. E a gente tá aqui, vai fazer o quê? Uns 40, 50 minutos, já que a gente tá nesse lero-lero, lenga-lenga. Mano, tá, tipo, suave ainda, tá tranquilo. Então ele tem um controle... Não, controle de calor é o que faço.
verdade. Tem uma resistência ao calor boa e o sabor ainda continua. A menta, o ice, deu uma sumidinha agora no final, tá mais o doce. Mas ainda se sente bem de levezinho. Mas aí, Tufi, vamos finalizar o Baby Punchline, pode arrebentar. Nossa, foi forte. Cara, uma nota fácil que eu daria para este novidadezíssima no mercado. Me surpreendeu bastante, mas acho que daria um 9.70. Corujas. Não, cara, olha, só não dei aquele décimo, porque, mano, acho que faltou mais pouquinho de sabor, assim, tipo, mais poderoso. Faltou ter aquele sabor, não que ele não seja presente, mas se tivesse mais sabor, aí seria 10. Você é muito vacilão, essa nota é muito pouco. Baby Punchline vai te comer no soco. Então é isso, rapaziada. Ficamos aqui mais uma vez novamente. Se você gostou, deixa aquele like. Se você não gostou também, deixa o like. Mas aí você fala por que não gostou. Não esqueça de deixar aquela comentada. E pra quem curtiu o novo integrante aqui, o Baby Punchline, hashtag Baby Punchline volta. Não esqueça de curtir a nossa página no Facebook. Não esqueça de me seguir no meu Instagram. Não deixa de me seguir na Twitch TV. Mas calma aí, Tufi, não paga de maneiro. Se esquece de falar nos planos da E. Deu soco de graça. E também a gente tem aqui para vocês um belo cupom de desconto de 15% nos panos da E. Esses panos gostosos e maravilhosos. Hoje estou com uma cor muito diferente, blue. E também mais um cupom de desconto pra vocês lá no site da Narguileira, pra vocês conseguirem aquelas lindas bases e nargas e setups e tudo que vocês precisarem lá, até os carvões maravilhinhos que tem naquele site, baratíssimos. É isso aí, Tufi, o vídeo chegou ao fim. Pra finalizar, manda aí um soco no rim. Grava um pouco mais forte. Here's a little gangster, short size, a t-shirt Levi's.